Olha, um homem foi encontrado morto com lesões na cabeça e requintes de crueldade. Nosso grande Betinho Nascimento, o homem da vassoura, tá varrendo a notícia aqui pro Rota. Vamos lá. Muita brutalidade, muita maldade e mais homicídio registrado agora há pouco na cidade de Santa Rita, região de Marcos Moura. Trata-se de um homem de 1,60m em média e ele foi encontrado com o corpo queimado e foi também aí encontrado, de acordo com a perícia, ferimentos semelhantes a pauladas na cabeça, ou seja, extrema violência neste caso. A gente foi chamado por volta de 9h30 da manhã e a informação que nos disseram é de que encontraram um corpo que estava queimado nas imediações de uma plantação de abacaxi. Quem encontrou foram os próprios trabalhadores lá da plantação. Quando a gente chegou lá, a gente viu realmente que estava tudo queimado lá nos arredores do corpo. E examinando o corpo, a gente encontrou essas lesões. Na cabeça, de certeza, ele tem lesões contusas, né, semelhantes a pauladas ou pedradas. E ele tem algo semelhante a uma lesão aqui no nariz, que pode ser um tiro. Mas isso aí a gente só vai confirmar com o exame necroscópico aqui no IPC. Mesmo com o corpo incendiado, doutor, dá pra gente dizer que tipo de roupa ele estava usando? Ou se estava sem roupa ou algum vestígio assim que indique quem era ele? Dá sim. Estava muito queimado, né? Mas sobrou alguma coisa ainda. Por exemplo, os tênis deles estavam intactos, que eram tênis pretos da marca Nike. Dava para ver também que ele estava usando uma calça jeans, apesar de estar toda queimada, mas tinha uns pedaços ainda de jeans azul. E ele tinha uns pedaços ainda do tecido da camisa. Era uma camisa de manga longa, quadriculada, azul e branca. Não sei, alguém tem algum parente, se de casa tem algum parente que está desaparecido com essas roupas aí, é importante, procura o IPC, né? Aqui mesmo, porque vai se fazer a tentativa de reconhecimento aí, se não, a identificação através de arcada dentária ou DNA. Olha aí, muito obrigado aqui pela audiência, viu, rapaz? Poxa, as pessoas tudo aqui, olha, dizendo, tô no Rota, que legal, muito obrigado mesmo aqui, viu?